Passagens de ônibus do transporte coletivo de passageiros em linhares irão ficar mais caras. Confira este e outros destaques no Giro de Notícias com a repórter Luana Santos. O valor da passagem nas linhas de ônibus da Aviação Joana Dark, em Linhares, passará de R$ 4,20 para R$ 4,60 na próxima segunda-feira, dia 1 de maio. Em novembro do ano passado, o valor já havia passado de R$ 4,10 para R$ 4,20. A justificativa da empresa é que o aumento no valor atende a uma demanda judicial em razão da defasagem no valor atual da passagem cobrada nos coletivos. Ainda, de acordo com a empresa, a justiça avaliou que o preço da passagem deveria ser de R$ 4,70. O corpo do pescador Antônio Cervenini, de 69 anos, desaparecido desde o último dia 18, foi encontrado na Praia de Regência, no município de Linhares, na manhã da última terça-feira. Ele foi encontrado em avançado estado de decomposição por pescadores que trabalhavam no local e que logo entraram em contato com a família de Antônio. O corpo foi encaminhado ao Departamento Médico Legal, onde passou por verificação de óbito, onde foi confirmada a identidade do pescador por meio da impressão digital. A Polícia Militar apreendeu três adolescentes no bairro residencial JOCAF 2, em Linhares. Com eles foram encontrados um revólver, carregador de pistola, diversas munições e entorpecentes. Todos foram encaminhados para a Delegacia Regional de Linhares.